Olá pessoal, seja bem-vindo, obrigado pela tua participação e companhia junto aos tutoriais expostos aqui no canal. Eu vou aproveitar hoje para falar a respeito de um assunto que é sobre os matcaps. Eu já tive a oportunidade de falar em tutoriais anteriores algo relativo a esses matcaps, mas vou tentar aqui agregar mais coisas para que a gente possa fazer de forma simples o uso desse recurso. Nós temos aqui um objeto simples que eu coloquei aqui, que foi uma UV-esfera, e para essa UV-esfera eu vou utilizar uma ferramenta que não vem ativa aqui no Blender, que nós vamos ativá-la através dos addons, que são os complementos. Para nós ativá-la, nós vamos vir aqui no menu superior, em File, que é arquivo. Podemos usar a opção User Preference. Vocês podem utilizar aí o Ctrl Alt U para abrir a janela de preferências, tá? Aberta a janela de preferências, nós temos aqui alguns menus, entre eles os de addons. Se nós selecionarmos addons e digitarmos aqui na lupinha a palavra loop, vocês vão ver que vai surgir entre os addons que estão inativos aí no Blender a opção chamada Mesh, dois pontinhos, Loop Tools. Para selecionar essa ferramenta, né, vamos clicar aqui nessa caixinha. Se quisermos que ela carregue sempre quando o Blender inicializar, nós clicamos em Save e Use Setting. Se quisermos somente utilizar nesse momento aqui que nós estamos trabalhando com Blender, podemos selecionar e clicar aqui no X. Quando a ferramenta é ativa, se entrarmos no modo Edit Mode selecionando a malha, ao clicarmos a tecla de atalho W, abrimos o um menu especial, vocês vão ver que a Loop Tools estará incluída aqui entre os recursos disponíveis nesse menu suspenso, certo? Então, vamos aqui no modo Edit Mode fazer o seguinte. Nós vamos desativar a seleção da malha usando a tecla A e vamos selecionar aqui embaixo a opção de trabalharmos com a opção de faces. Com a opção de faces selecionada, nós vamos clicar com o botão direito do mouse sobre essa face, selecionamos a primeira face, vamos manter pressionadas as teclas Shift e Ctrl e vamos selecionar essa segunda face aqui no canto inferior direito. Com esse recurso, a gente consegue selecionar esse loop que vem nessa área aqui delimitada entre as duas faces. E notem que essa seleção, ela provoca o quê? Uma visualização retangular das faces selecionadas, já que elas são faces quadradas. Então aí é que vai entrar a ferramenta que eu ativei usando o W. Eu posso usar a opção círculo aqui, ó, do Loop Tools, onde eu torno curvo essas faces selecionadas. E com esse recurso, vocês vão ver que existem algumas configurações que enquanto eu não mexer no objeto, essas configurações do recurso que eu apliquei estarão disponíveis aqui. Outra forma de obtê-las é criando o menu suspenso apertando a tecla F6. Onde o mouse tiver, o menu aparece. Eu posso aqui manuseá-lo individualmente, da mesma forma que eu manusearia se viesse aqui, tá? Então, com F6, eu consigo, ó, diminuir ou aumentar a influência do recurso que eu apliquei com a ferramenta. Posso selecionar algumas opções aqui, mas vou mantê-la aqui do jeito que está, tá? Vamos clicar fora. E o que nós vamos fazer de imediato é pressionar o botão do meio do mouse. Com ele pressionado, vamos arrastar o mouse para dar um giro orbital. E vamos ativar a ferramenta Extrude. Como é que a gente ativa? Nós podemos vir aqui na esquerda ou podemos usar a tecla E de atalho do Extrude. Veja que eu ativei a ferramenta E, vou dar o ESC para sair dela. E para poder regular aqui a movimentação da ferramenta, eu vou encostar o cursor na seta verde, pressionar o botão esquerdo e vou deslizar essas faces pelo eixo Y, que é a linha verde. E aqui eu crio um efeito interessante com o recurso daquela Loop Tools. Voltando ao Object Mode, temos aqui um objeto com um corte bem interessante, tá? Mas eu vou fazer aqui o alisamento da minha superfície. Eu faço utilizando o Smooth. Quando eu faço esse alisamento, existe uma incorreção em relação a essa superfície. Aí que eu venho aqui na barra de propriedades, que é o editor, vou selecionar a chave inglesa, que são os modifiers, modificadores, Edge Modifier, e vou aplicar nele aqui o Edge Split. Veja que eu dou uma melhoria na aparência aqui do corte daquela ferramenta. Vou dar o Apply. Bem, como nós vamos trabalhar com matcaps, e as matcaps ela dependem muito das normais do objeto, nós vamos vir aqui para o Edit Mode, selecionar toda a malha e vamos usar um artifício
que é o atalho Ctrl N para apontar os normais para fora. Agora, como é que nós vamos ver isso? Se usarmos a tecla N, nós vamos abrir o nosso menu de propriedades da 3D View aqui na direita. Então vamos rolar aqui a barra. Veja que eu tenho entre as opções normais. Se eu selecionar, vocês vão ver essas normais sendo apontadas aqui, ó. Se quisermos aumentar o tamanho dessas normais, veja que todas elas estão apontadas para fora, com aquele recurso Ctrl N. Então vamos voltar a Object Mode. Para usarmos o recurso do Matcap, nós precisamos estar com a nossa viewport no modo sólido, porque só funciona no modo sólido. Então vocês vão correr a barra de rolagem aqui da esquerda até encontrarem uma opção chamada Shading. É nessa opção que nós temos o que nós chamamos de Matcap, que são as texturas que vamos usar para ter aqui uma percepção virtual de como seria a aplicação de material através de um falso sombreamento aqui na área de trabalho. Então, dando Matcap, nós temos já aqui um primeiro tipo de texturização que vai servir como exemplo, mas que nós podemos clicar com o botão esquerdo aqui nessa opção, vamos ter outros tipos de sombreamentos que podem ser aplicados ao objeto. Então, se eu usar o dourado, vejam que eu vou ter uma textura aqui, ó, de percepção dourada. Se eu usar o azul, uma percepção de um material plástico. Se eu usar essa forma aqui, que é tipo um bake, eu posso usar também material escovado, dourado, tipo barro, cromo, posso usar uma diversidade de texturizações para eu entender como é que funcionaria uma textura aplicada a esse objeto. Então, digamos que eu use aqui essa textura plástica. Bem, o que é que eu precisaria para poder trabalhar com essa textura no objeto, em termos de renderização? Se vocês voltarem a atenção de vocês aqui para o modo de visualização, mudando para o Texture, vocês não vão perceber a texturização. Mudando para o material, vocês não vão perceber a renderização. Se mudarmos para o Rendered, vocês também não vão ver a renderização. É evidente que ele só vai funcionar no modo sólido. Para nós fazermos o render, que é a finalização do trabalho, vindo aqui em cima usando o Render Image, que é o F12, notem que a renderização não vai produzir resultado. Mas existe uma forma de eu conseguir renderizar essa imagem. De que forma? Aqui no Shade, eu tenho que mudar essa opção para o modo GLSL. E eu posso agora, em vez de utilizar o Render Image, eu utilizar o OpenGL Render Image. Se eu clicar aqui, vejam que eu consigo renderizar aquele objeto. Vou dar o ESC. Mas se eu adicionar um segundo objeto aqui na área, vamos botar aqui o Shift A, vamos colocar aqui a nossa macaquinha Suzana. Vamos trazê-la para cá. Macaquinha aplicada. Vejam que quanto melhor a complexidade da malha em termos de face, melhor é o efeito da aplicação do material. Veja que Suzane aqui está utilizando um material sem muita refletividade, mas se eu der o smooth, melhora a refletividade. Se eu aplicar nele um Subdivision Surface, melhora mais ainda o efeito da aplicação da textura. Porém, pessoal, eu não tenho como selecionar um objeto e tentar dar para esse objeto um outro matcap diferente. Se eu selecionar a macaquinha e tentar fazer um outro matcap, eu não tenho como. O matcap aqui no modo sólido, ele vai ser aplicado para todos os materiais que estiverem nele mesmo. Aí vem o problema. O que é que eu posso fazer em termos de artifício para criar uma texturização desse tipo aí, que é uma texturização quase que realista, junto ao objeto? Então, um dos detalhes aqui que a gente pode fazer é nós baixarmos imagens do tipo matcap que se encontram aí na internet para usarmos como artifícios, tanto no modo material como no modo renderizado. E podemos aplicar esses materiais de forma individuais em cada objeto. Vamos ver como é que a gente faz isso. Então nós vamos desabilitar aqui a opção Matcap. Com ela desabilitada, nós vamos selecionar o objeto esférico. E para nós conseguirmos resultados com esse Matcap, eu vou fazer o seguinte, pessoal. Vamos começar pela esfera, vou selecioná-la e vou mudar aqui a nossa interface para o modo UV Editing. O que é que isso vai me permitir? Isso vai me permitir que eu trabalhe essa esfera através do seu desembrulhamento de malha. Como é que eu faço isso? Eu tenho que
com a esfera, entrar no modo Edit Mode, com toda a malha selecionada. Se não tiver selecionada, vocês usam a tecla A para selecionar. Clicam a tecla U, que é o atalho, que vai abrir aquele menu chamado UV Mapping. E para eu desembrulhar, eu vou utilizar esse artifício aqui chamado, ó, Smart UV Project. Ele vai criar esses parâmetros, eu não vou mexer em nada, vou dar um OK. E veja que ele pega a malha desse objeto que está selecionada e desembrulha todinha aqui, ó, na nossa região. Para eu aplicar agora um Match Cap, eu aconselho vocês a fazerem o seguinte: entrem no modo do Google lá de pesquisa, procurem uma opção chamada svn.blender.org. Vocês vão ser levados a essas opções de Match Caps que o Blender 3D disponibiliza. Caso contrário, vocês podem pesquisar imagens aqui, encostar o cursor direito. Eu estou utilizando aqui o Google Chrome. Vocês, se estiverem utilizando outro tipo de navegador, vejam como é que vocês podem salvar essa imagem. Então, clicando em salvar a imagem como, eu posso definir a imagem no formato JPG, selecionar e salvar para poder ir fazendo aí dentro do meu diretório, do meu HD, uma reserva de arquivos de Match Caps que eu posso utilizar aqui no efeito. Então, voltando nossa atenção, depois que nós baixamos essas imagens, eu posso vir aqui com a malha desembrulhada, clicar o Open, opções Match Caps. Eu tenho uma diversidade aqui que eu baixei. Eu posso usar nesse caso aqui, por exemplo, essa Match Cap aqui, tá? Vou utilizá-la, vou usar o Open Image. Veja que a Match Cap já foi adicionada. Eu não vou precisar fazer nada por enquanto. Então, eu vou vir aqui, ó, e voltar para o modo Default. Bem, eu preciso agora fazer o seguinte: eu vou voltar ao Object Mode. Com o objeto esférico que já foi desembrulhado e aplicado uma malha para ele, eu tenho que criar agora um material, uma textura para que ele funcione na visualização. Que se vocês vierem aqui, ó, no modo material ou no modo renderizado, vocês não vão enxergar a aplicação. Então, voltando ao modo sólido, nós vamos fazer o seguinte: vamos selecionar a esfera, clicar no ícone de material, New. Vamos usar aqui uma guia chamada Shading, tá vendo? E vamos selecionar essa opção Shadeless. Quando nós selecionamos, observe que essa imagem aqui ficou totalmente clara. Não se preocupe. O que nós vamos fazer agora é usar a opção de textura. Já que criamos o material, vamos criar agora a textura. Selecionando, vamos selecionar o primeiro slot, selecionar essa esfera do meio, que é a textura de material, e vamos dar o New. Aqui em Type, nós vamos selecionar Image ou Move. Se o senhor não tiver, vocês vêm aqui, selecionam, tá? E como nós já baixamos a textura para esse objeto, se nós encostarmos o ícone aqui nesse ícone, nessa opção aqui, vocês vão ver que eu tenho a textura aqui, ó. Eu vou dar um Match Cap no objeto. Com isso feito, eu vou correr essa barra de rolamento e vou procurar na opção Mapping, que é o mapeamento, essa opção chamada Coordenadas. Eu vou trocá-la de UV para o modo normal. Por quê? Porque a textura é uma textura de mapeamento e é mapeamento das normais. Então, se eu voltar agora a minha atenção aqui para o modo material, vocês já vão ver aqui, ó, a textura aplicada. Eu posso manusear aqui e eu tenho aquele efeito, ó, junto a esse objeto pelo modo material. Se eu vier aqui no modo renderizado, eu tenho também. Se eu tentar fazer o render edge aqui, ó, pelo F12, vocês vão ver que aqui ele já sai renderizado de forma normal. Vejam que eu não fiz o mapeamento do macaquinho. Aí é que nós vamos voltar para o modo sólido, vamos selecionar dessa vez o macaquinho. Com ele selecionado, vamos fazer os mesmos passos que fizemos com a esfera. Vamos entrar no modo que chamamos UV Editing, vamos trazer o macaquinho arrastando ele para cá e vamos entrar com ele aqui no modo Edit Mode. Vamos apagar essa imagem aqui, que nós não vamos precisar, e com o macaquinho aqui acionado, nós vamos fazer o seguinte: vamos desembrulhá-lo como nós desembrulhamos lá a esfera. Tecla U, Smart UV Project, OK. Malha está acionada, vamos usar a tecla A. Vamos escolher agora um Match Cap para esse macaquinho, diferente daquele que nós já colocamos. Open. Vamos procurar novamente a nossa opção de Match Caps. Eu tenho uma variedade aqui que eu baixei. Eu posso aqui, nesse caso, usar esse dourado aqui, Open Image.
Com essa aplicação feita, nós podemos voltar agora a Object Mode. Vamos voltar nossa visão para a interface do tipo Default, padrão, macaquinho selecionado. Vamos aplicar um material para ele. New. Vamos correr até a barra Shading, que é o sombreamento. Selecionar a opção Shadeless. E precisamos agora da textura para o macaquinho. Então, vamos selecionar Texture. Criar uma textura de material, que é justamente esse do meio, clicando em New. Em Type, nós vamos mudar para Image or Move. E aqui nós vamos ver que nós temos, ó, aquele Match Cap segundo que nós selecionamos. Vamos correr o rolamento aqui até a guia Mapping e vamos mudar a coordenada do modo V para o modo normal. Vamos ver agora os dois objetos pelo modo renderizado. Veja que eu tenho uma aplicação, ó, das texturas usando os Match Caps de forma externa, sem fazermos muito em relação à luz de ambiente e outras variáveis que podem interferir aqui no resultado. Então, espero que vocês tenham entendido aí e possam aproveitar essa dica para criar uma diversidade de objetos aqui com efeitos bem legais com esses match caps externos. Até o próximo tutorial, bom proveito, grande abraço!